Pra quem acompanha o canal há mais tempo, sabe que eu posto vídeo dia sim, dia não, né? Geralmente. E agora, nesses dias que eu não posto vídeo, eu vou tá começando a postar um streak de Nursery. Eu estarei considerando uma derrota caso os sobreviventes consigam ligar os 5 geradores e escaparem pelos portões. Caso contrário, vai ser uma vitória aí pra minha streak. Agora você deve estar falando: ah, mas como você vai gravar esse streak, você pode muito bem editar e não colocar a partida que você perdeu, né? Aí você fica no streak infinito. Mas tipo, cara, eu jamais faria isso, tá? Até porque estaria mentindo pra vocês e mentindo pra mim mesmo. E eu quero ver até onde eu consigo chegar nesse streak. Inclusive, eu não tenho vergonha nenhuma de postar eu perdendo. Muito pelo contrário, eu acho até legal vocês verem que quatro sobreviventes que jogam bem conseguem sim dar escape numa Nurse que joga bem. Essa daqui vai ser as perks que eu vou usar, né? Letal, Pain Res, Nowhere to Hide e Eruption. E os addons vai ser esse aqui que aplica o efeito de Mangled, né? Basicamente o efeito do Slop, tirando a hemorragia. E esse addon aqui aumenta o hit, segundo o Blink, né? O Long Hit. Mini Cup de Grace. Eu não vou estar usando oferenda de mapa, vou estar geralmente colocando Blood Point. Como eu vou estar tryhardando muito nessas partidas, eu vou tentar fazer as gameplays o mais explicativa possível, tá? Eu vou sempre estar falando o porquê de eu estar tomando cada decisão minha. Porque geralmente vocês me veem só jogando de Survivor, mas eu tenho muita experiência de Killer, inclusive eu joguei bastante campeonato de Killer também. Então eu vou estar tentando fazer uma parada bem didática. E pra quem não sabe, eu faço live todos os dias, eu vou estar deixando o link aqui na descrição. Então, quem quiser colar lá para trocar uma ideia, pode ficar super à vontade. Cara, a primeira partida que eu já puxo já cai uns caras de campeonato aqui. Acho que vai ser interessante ver. Já peguei info de letal, vou comitar no addon. Easy free hit. Muito bom esse início pra mim, cara. Eu consegui um hit já nos primeiros dois blinks. Será que eu busco ele num blink? Perfeito. Já consegui um pain res. Logo de cara, já peguei info da onde o pain res foi dado, dá pra eu dar uma agressivada. Não vou arriscar isso, vou aplicar o Eruption nesse gen, pegar info com o Nowhere to Hide também. Já peguei uma infozinha maneira com o Nowhere to Hide. Consigo buscar. Mas, já consigo o hit aqui no Yosh. Deram o save do Adam. Será que vale a pena eu voltar no Adam, mano? Ah, não, ele já saiu dali. Possivelmente eles podiam estar resetando o gancho. Vou tentar arriscar um predict no Yosh, acho que ele foi pra lá. Mas, cara, eu já vou tentar aplicar outro pain res, mano. Só pra botar uma pressão maneira no early game. Mas, segundo pain res. Foi aqui no Saloon, eu acho. Arrisquei o Blink, ela não entrou. Errando, já vou aplicar o Eru. Já pego o info pro Nowhere to Hide de novo. Não tem ninguém próximo pro server. Errando o Blink, mas já subo. Consigo acertar o hit. Será que passou alguém pro save, mano? Não vejo esse crash, velho. Ué. Ah, ela usou a garrafa de BT, pode crer. Vale a pena eu voltar a gancho, mano. É, o Emakit. Ah, tem o body block. O cara que salvou tem o Emakit. Foi o Steve que salvou. Tá aí no Yosh. Ah, nem com o addon de hit eu consigo ficar. Vou manter comitando nele, mano. Será que ele tem elite? Não, aparentemente. Ah, ele vai subir. Nossa, ele voltou num time muito bom, mano. Ele já vai pro chão aqui, não tem muito o que fazer. Esse timing que ele voltou foi muito clean. ADS. Eu acho que ele não consegue fazer muita coisa aqui não, mano. Ah, ele tinha Dead Hard. Tem um Trigen bem forte aqui. Não tem porque eu me afastar muito do ganho. Não tem porque eu dar passo pra salvar, mano. Dá pra eu ficar aqui de boa. Não tá vindo pro save, eu vou tentar catch, mano. Deixa eu hitar o Adam. E aí, Adam? Ah, dois gen já foram. Um catch? Tem ninguém aqui pro save. Um do gancho do Adam. Tá, fizeram o save. Tô no estilo.
Nice, tem res free. Tem res na Micaela. Onde será que foi esse... Ah, foi ali. Já fumacinha subiu. O Adam tá aqui, escuta. Ele salvou? O Adam vai salvar? Não, será que ele tem dead hard ainda? Ah, entrou o locker. Pode ter DS também, né? Vê se ele tem DS. O Steve tinha deliveries. Pode ser second wind também. Ah, o Adam tinha DS ainda. Garrafa de BT, o quê? Os caras estão bem preparados mesmo. Mas ele só cai, não tem muito o que ele fazer. E foi deliverance, só acho que eu tomo aquele gen do fundo, hein, mano. É, eles comem, tá? Era a dupla. Vou sair deslugar, Micaela. Ai! Eu tava com um blink só. Viajei. Eu tentei dar o blink rápido e hit, só que eu tinha um blink só. Será que ele entra? Ah, Micaela deu unbreakable. Mas caso ela pegue a hash, não tem problema nenhum, não. Será que ela vai tentar jogar com você? Ela vai só pro chão. GG. Mas foi maneiro, foi maneiro. Era um insta-heal e duas garrafas de BT, cara. Os quatro tinha DS, mano. Nossa, templo, mano. E depois do rework, Dead Forest ficou muito ruim pra nurse, velho. De verdade, tem muita árvore pra tirar visão. Tá, eu acho que tem um cara de distortion, aparentemente. Eu vou comentar nesse mano aqui que tá mais perto. Você acha que eu não vi ele mesmo? Sprint. Ah, droga, mano. Ele se estocou ainda, mas não consegui buscar o sprint. Às vezes eu tento buscar umas paradas com esse Adam, velho. Tá, ele contornou. Eu vou gastar o Penrez aqui. Eu acho que tem um cara nesse gerador aqui, velho. Eu tava avançado e não foi o Renato, mano. Vou pegar info no ar. Aproveito e já aplico o Eruption. Não peguei info com Nowhere, ok. Ah, peguei agora, ok. Calma aí. Não quero descer no tempo, tá? O Dwight ali com o Nowhere. Ele vai trocar? Ah, eu aceito a troca. Vai trocar ou não, meu mano? Eu consigo parar? Consegui parar, é, aqui acabou. Cara, já vou gastar outro Penrez, mano. Não sei se passou alguém pro save, mas se passar, tranquilo. Ah, tinha passado, tudo bem. Eu vou dar Penrez no G mais avançado, peguei info da Ada. Consigo hitão nela. Ursinho bege o nome do cara. Ah, o Renato foi pra lá. Não tem por que eu ir no Renato, mano. Vou dar uma andada, mano, porque esse mapa é horrível, cara. Eu consigo a down dele. Não tem por que eu deslugar, mano. A partida tá bem de boa pra mim. Eu vou gastar o Penrez dela agora, vou voltar a gancho. Será que alguém salva? Tá, tá o dash. Tá, só zonei no save. Se ela tivesse ido pro gancho, eu tinha dado hit, pra ser sincero. Ela decidiu não trocar, vou dar uma andada pra pegar a visão. Não quero arriscar a blink aqui. Ela volta? Voltou. Já pega o hit, o Renato se curou. Tá, o Renato se curou. Eu vou virar no Renato. Ele já tomou gancho, pega o hit na Cloud. O White pegou esse struggle, perfeito. Essa partida tá bem suave. Cara, a diferença é absurda, mano. De uma partida pra outra, às vezes, de nurse. Tomei body block. Não foi intencional esse body block dele. Acho que esse é o gen mais avançado da partida, mano. Vocês viram a pressão que eu construí bem early game por causa da play do Dwight, mano? Aquela play que o Dwight fez que deu errado ali, deu muito ruim pra eles, mano. Acredito que não seja SWF esses caras. Aqui é o Ishiko. Off the record. Acredito que ele vai só trocar. Esse cara tá muito desesperado pelo save. Ué, não trocou? Vai voltar? Só voltou. Troll do Ash da partida. Será que ele tem 10? Não tem 10. A Ada já tá ali. Eu já vou na hora direto. Cadê? Hang aqui. Ela tá estelfando aqui. Ela deu W, eu acho.
Ah, é o Renato que tá aqui. O Renato morre também. Só que o Aldete não tomou gancho, né? Como tá fundo o Renato. Ué! O cara tentando estelfar na árvore aqui, mano. Ele vai salvar? Cadê a Cloudash? Tira a Cloudash pra vocês deram, mano. Tá agachado em algum lugar aqui. Só deu W. A Ada se curou. O último lugar que eu vi ela correndo foi pra aquela direção lá. Ela deve, talvez, estar tá fazendo a rotação pra cá, mano. Ela se curou por ali. Ali. Mini macro play pra vocês, né? De pegar a rotação de serve baseado no último lugar que você viu ele correndo. Foi triste. Cara, tipo, como já é streak, eu já tô jogando tryhard, né? Mas aí os caras me colocam um Ormond, velho. Então, infelizmente, eu vou ter que jogar mais tryhard que o normal. Espero que eles gostem de jogar no mapa favorito dele. Eu tenho que fazer essa chase rápida, mano. Eles estão em dupla. Eita. Primeiro blink eu tomei body block, acho que não foi nem intencional por parte dela. Ai, que dó, mano. Ela não gosta de jogar em Ormond. Jurei por tudo que ela gostava de jogar em Ormond, ela até colocou, mano. Como não stunou? Foi ela que forçou Ormond? Nossa, o cara que quitou foi o cara que forçou, mano. Foi pro save, eu acho, eu vi Mark indo pro Tratan. Deixa eu ver se eu pego ele pro North Ride. Pode ter ido pro save e estelfado, né? É, foi pro save direto. Ele deu W pro save, eu acho, mano. Ué, ela podia ter me stunado. Eu errei muito forte esse blink. Nossa, ela não pulou. Ah, tava nesse. É que eu não prestei atenção direito no letal, mano. Gastar isso. Bom que eu não tomei esse sprint, mano. Eu dei uma esperada. Essa Ada aparenta saber o que tá fazendo contra a Nurse, mano. Mas já achei um cara aqui. Aí a Zarina que eu dei gancho primeiro. Ah, deu W? Não acreditava que eu dei W. Ela vai só comentar o W? Tocou. Ela tem lanterna, mano. Ela não consegue dar esse flash, não. Só garantir a morte desse cara, mano. Eu não quero dar. Eu vou dar esse. Ah, ela passou do save na rata. Não queria dar esse save pra não prolongar a partida. Cara, eu vou só pegar ela. Já que o cara quitou, eu vou dar a chance ainda desse cara talvez pegar a Hatch, mano. Caso eu ache ele antes, eu mato ele. É isso, GG, GG. Infelizmente, o cara que colocou Ormond, ele tá na partida ainda. Ele colocou Ormond, quitou na primeira chase e tá na partida ainda. Ele tá expectando, ele ficou expectando esse tempo inteiro, mano. Será que vai falar alguma coisa, mano? Quero só ver. Não, pelo menos não vai falar nada, não.